Oi galera, dei uma sumidinha porque eu tô de festa aqui com meu pai. Segura, mandei você dormir! Peraí, aí, continuando, eu estou de férias aqui com meu pai, então não vou comparecer muito. Como eu sair das férias aqui com meu pai, eu vou voltar a trabalhar. Então talvez eu dê uma gravadinha também, gente. Só acho a melhor. Não sei. Não sei. Mas é um tá, né? Parecendo muito morre. Tomar um suco aqui, ó. Eu comi na manga e laranja. Ai, mas então. Então eu limpei aquele papel. Pronto. Limpinho. Mas então. Eu vou ser mesmo. Ai. Tô aí sim. Eu amo meus inscritos. Peraí. Eu amo meus inscritos. Mas aí eu tô de férias, né? Eu amo meus férias. Mas, nossa, eu vou terminar de beber suco. Fui. Quem tá roncando?